toda segunda. Vai no cabeleireiro. Aqui você encontra a melhor opção para começar bem a semana. Eles cantam como os grandes astros da música. No palco, eles se transformam. E se apresentam como verdadeiros artistas. Quem tem talento dá show no Máquina da Fama. Nesta segunda, 11 da noite, no SBT.